aqui é que está o carro do Diogo, perto deles. 26. Não, as horas são trocadas. E onde o Hitler fazia discursos, um dos sítios. Nós estamos aqui em casa dos alemães. Eu acho que quando nos fomos embora temos que agradecer ao homem. Pois, pá, daqui a bocado diz que somos irmãos do Diogo. O jogo acabou a três contratos, fez a pole position. Agora estamos ali na. Estamos aqui na box da Volkswagen. Para estar ali a dar uma pequena entrevista. O Lamy ali no atrás do Diogo, o Wegner ao lado, o Lamy, o Massa ao lado do Diogo. Das haben wir schon oft gesehen in diesen Jahren. Man versucht damit ganz einfach thermische Probleme in den Griff zu bekommen, dass die Autos, die Motoren nicht so heiß werden. Helmut Schlosser zeigt die 5-Sekunden-Tafel. Startampel auf Rot. Und die Ampel kommt nicht. Thank you.
passa as chouriças atrasado. Na corrida dá direito uma massagenzinha. Sabe bem, não sabe, Diogo? Pôr a coluna outra vez no lugar. Crescer mais 2 centímetros. Crescer 2 centímetros. Sair aqui todo relaxadinho. É interessante, estamos aqui na rua do Diogo. Do Diogo, quer dizer, da Volkswagen. Cá dentro. Cheio de ferramentas e pneus. Uma vitória sabe sempre bem.